essa trilha pessoal, aqui. O pessoal não gostou muito. Recording with internet. Ritmo de festa. WhatsApp da Rádio Mania, a gente fica sabendo de altas. O número é 981851029. Vou repetir, 981851029, o DDD 21. Você fica à vontade, entra aqui, deixa a sua mensagem e ainda concorre a um kit da Mania, que tem o manto sagrado da Mania do Brasil, a camisa de rádio mais desejada e cobiçada do país, com o CD e o DVD clássicos do samba. Como é que tá o WhatsApp, hein? Joãozinho, Pipas e Miltinho do Meia estão aqui. Bira de Edson Passos, Binho do 606, Luiz Felipe de São Gonçalo, Juliana tem Taubaté, São Paulo, ligada na Mania. Anderson do Lins, Douglas de Caxias, Obina, Guga, Caio, Coutinho, Vitor, Pepe e Matheus de Belfort Roxo, Diogo de Vilar dos Teles, está aqui o Maurício do Estácio, o Dedé de São Cristóvão, Robertinho do Parque União, o Cláudio de Inhoaíba, Ana Lúcia da Barra, Mariana e Duda, de onde? Costa Barros, aí sim. Valeu pela moral. Geraldinho da Nova Holanda, Nenego do Preventório, Fábio Bombeiro de Marechal Hermes, Tayane, Guilherme, Matheus e Jefferson, Adriana Morango de São João de Meriti, Tainá de Botafogo, Júnior Negão da Vila do Pinheiro, Márcio e Ana de Engenho de Dentro, Tiago de Rocha Miranda, Leonardo do Caxambi, Simone de Itaipuaçu, Max da Piedade, André do Porto da Pedra, Esfirra de São João de Meriti, Joyce de Ramos, e tem mais uma cabeçada ali, mas fica à vontade, pode entrar aqui e largar sua mensagem. O número, vou repetir, 981851029, o DDD é 21, valeu? Dizem que toda mulher é bipolar, será? Dizem que a maioria das mulheres são bipolares. Eu não acredito. Você dorme de mal e acorda de bem. Quando a gente se liga, mas não quer me atender. Rapaz!
parei de tentar te entender. Você sente saudade se eu não te procuro. Você pede, eu juro, só... Presente, hein? Do teu jeito. Última oportunidade. Prova 12 de novembro. Inscreva-se suafaculdade.com.br. Faculdades Objetivo. Sua faculdade é aqui. Dois dias incomparáveis no Hot Park. Na compra do passaporte de dois dias, você tem mais de 30% de desconto. Curtir um dia de Hot Park é bom, mas curtir dois é incomparável. São mais de 21 atrações para você se divertir muito em um dos 10 melhores parques aquáticos do mundo. Hot Park, incomparável. Para mais informações, acesse hotpark.com ou vá até um de nossos pontos de venda autorizado. Você, que vai prestar um exame de ordem, participe do mega evento Dia Damásio Presencial em Goiânia. Prepare-se com os professores especialistas que mais aprovam no Brasil. Dia Damásio Presencial, com aulas das principais disciplinas do exame. Muitas dicas, orientações e destaque para os temas recorrentes. 19 de novembro, sábado, às 8 horas, vagas limitadas. Inscrições abertas na Secretaria da Unidade Goiânia. 3996-3996. 666. Damásio, você conectado com sucesso. Uber Conexões Imobiliárias, a solução para vender ou alugar o seu imóvel. Só na Uber, você tem uma plataforma de divulgação completa, software de integração com o mercado, além de mais de 70 mil seguidores nas mídias sociais. Avalie seu imóvel ligando no 4101-5428. 4101-5428. Uber Conexões Imobiliárias, para fazer bons negócios, conte com a Uber. Acesse uberimobiliaria.com.br. Oi, sabe como eu faço pra chegar no mercado de trabalho? Sei sim. Pega o caminho da farmácia ali, ó. Quer dizer, vira à esquerda na psicologia. Ou melhor, vira pro direito. Não, já sei. Pega a via da fisioterapia que cruza ali com a enfermagem, a esquina com a odontologia, sabe? Ali, ó, pertinho da nutrição. Ah, quer saber? Pega o caminho da FAMP e segue em frente que você chega. O caminho é você quem escolhe. O primeiro passo é na FAMP. Vestibular dia 27 de novembro. Inscreva-se já. FAMP, pra quem pensa no futuro. Chuchu Beleza, oferecimento Anhanguera. Aqui o seu esforço ganha força. Ai, eu queria fazer uma faculdade. Cilindy, você não precisa de faculdade, meu. Faculdade pra quê? Ai, doutor Bimpolho, mas é o meu sonho. Que sonho? Então vai na padaria que tá cheio de sonho pra você, meu. Não caia na conversa do doutor Bimpolho. Faça Anhanguera. Aproveite o PEP, parcelamento estudantil privado para os cursos presenciais e realize o sonho de conquistar o seu diploma. Inscreva-se já no vestibulares.br. Prova dia 19 de novembro. Anhanguera, aqui o seu esforço ganha força. Tenda Holística. Apresentação, Cigana Catita. Olá, aqui é Cigana Catita e este é o Tenda Holística. Um programa de radiestesia mediúnica com toques de parapsicologia comunicativa para você que está aí ouvindo rádio, é? Quer se comunicar com a cigana? Que? Então pega o telefone agora e liga para cá. Já tem alguém na linha? Alô? Alô, cigana? Aqui é o Wesley. Wesley? Olha que nome criativo, é? E me fala, Wesley, que tá afligindo esse seu coraçãozinho, é? É, cigana, eu queria que a senhora fizesse um trabalho aí pra mim. Opa! Trabalhe comigo mesma, é? Que eu sou cigana e mãe de santo também, é? Inclusive, nós estamos lançando aqui no Tenda o primeiro terreiro de Umbanda orgânico do Brasil. Terreiro de Umbanda orgânico? É, lindinho. Aqui a gente só mata galinha orgânica, só usa vela orgânica de cera de abelha, farofa de mandioca orgânica. Pô, legal isso, hein? Inclusive, do lado de fora do terreiro, nós estamos abrindo também o primeiro restaurante de Umbanda orgânico com reuso de galinha. Porque a gente mata galinha no terreiro, faz a macumba e depois serve ela frita pro pessoal no restaurante. Pô, cigana, eu queria que a senhora fizesse um trabalho aí pra mim pra eu conseguir conquistar minha mulher de volta. Sua mulher? Mas o que aconteceu, hein, lindinho? É, cigana, eu descobri que ela me traía direto, pô. Me traía com o vizinho, com o meu chefe, com o zelador, com o filho do zelador. Ah, tá. Mas como é que era a alimentação dela? Alimentação? Não sei, por quê? Porque galinha, a gente já sabe que ela é, né? A
Agora resta saber se ela é orgânica, pra gente poder atender aqui no terreiro de Umbanda orgânico, né? Ô, cigano, é isso? E nesse caso, também como já comeram, vai ser o reuso da galinha orgânica, hein? Como é que ela era? Vegetariana, gostava de nabo, mandioca? Me conta, vai. E mais uma historinha? Então acesse youtube.com/chuchubeleza. Estudou Nirvana de 20 anos atrás. Não quer 5 minutos no seu...